thank you As primeiras eh, notícias de ocorrência de, de mineração em Minas, pedras preciosas, depois ouro, são do século XVI. Né? Os portugueses entraram pelo Riquitinhonha buscando encontrar pedras, ouro, etc. E essa busca pelo ouro continuou, dezessete etc., até que no final do XVII se manifestam. É, em algumas regiões aqui em Ouro Preto, em outros lugares também, uma coisa mais substanciosa de ouro. E aí sim a gente começa a falar da existência de Minas Gerais. Quando, quando o ouro vai escasseando, e esse é outro mito, a ideia de que o ouro foi abundante ao longo do século XVIII inteiro, não foi. Se você pega os dados, que são muito precários, não se sabe muito bem quanto o ouro foi extraído em Minas, não se sabe, nunca vai se saber. Por causa do contrabando, por causa de mil uh, problemas do tipo... Não havia nenhuma um interesse por parte de ninguém em registrar efetivamente o que foi produzido. Essa produção é muito expressiva, quer dizer, é, foi a maior produção de ouro na história humana até então. Minas Gerais foi o grande produtor de ouro do mundo até o século XVIII. No século XIX isso deixa de ser importante ou deixa de ser relevante. Porque, com o ouro da Califórnia, da África do Sul, da Rússia, etc., a produção mineira fica relativamente é, pequena. E, e, e quando o ouro começa a, a diminuir, etc., o governo português, a coroa portuguesa, começa a aumentar o tipo de pre as, as pressões para aumentar a arrecadação. E aí lançam o, a chamada derrama. A derrama era uma cobrança, é, é uma sobretaxação. Além da taxação normal do ouro, você teria que arrecadar mais 100 arrobas de ouro né, adicionais ao quinto. Quando essa notícia da derrama chega em Minas, por volta de 1780 e poucos, que a intenção do governo português é, é aumentar a tributação, isso estimula ou se incentiva que algumas ideias que já circulavam tenham alguma sejam é, intensificadas também. Né? Então, a partir de 1788, as conversas sobre a Inconfidência vão, vão ganhando mais corpo. Os principais Inconfidentes passaram a se dedicar mais ao tema, a se reunir em Tiradentes, em Ouro Preto, em São João do Rei, em várias cidades, conversando. Mobilizando essa, esse grupo, que é relativamente grande, que envolve gente rica, funcionários do governo, fazendeiros, mineradores, militares, enfim, é a é elite da, da, da capitania. Né? E também gente do povo, dizer, esse é um lado importante. No século XIX mudou tudo porque aí vieram as companhias estrangeiras para explorar o ouro subterrâneo, aí deixou de ser ouro de aluvião, ouro que está no, no rio, no córrego, para ser ouro subterrâneo, como mina de Morro Velho aqui. Aí você tem mina profunda, você tem tecnologias agora mais sofisticadas de britar o ouro, você tem que ter um mecanismo de, por exemplo, de ventilação das minas. Né, de retirar ah, vapores e gases que vão se formando quando você chega em algumas regiões. Então a tecnologia ah, mudou muito. E você tem a mineração de ferro né, que começa a, a ser importante no 18, inicialmente para abastecer as forjas, a primeira usina, por assim dizer, de Minas Gerais. É de 1888, que é a usina de Itabirito, chamava Usina Esperança. Ao longo do século XIX inteiro, pequenas unidades de produção de ferro. Na segunda metade do século, você vai tendo uma ampliação da escala de produção. E no início do XIX, aí as grandes, a primeira grande é a Belgo Mineira, que começou aqui em Sabará, depois montou a fábrica de Monlevazes. E junto com isto, com a mineração, com a fabricação de ferro, começa a discussão a respeito da exportação do minério de ferro. Aí tem um grande debate nos anos 20, que envolve, de um lado, uh, o governo de Minas, o governador de Minas, chama -se, presidente, chama chamava Arthur Bernardes, e um empresário americano chamado Percival Farquhar. Esse Farquhar. Uh, comprou uma grande, uma grande área em Itabirito e construiu uma companhia chamada Itabira Iron. A ideia dessa companhia era exportar minério de ferro para os Estados Unidos. E aí o governo de Minas fala não, não vai exportar o minério. Aí começa em um embate jurídico. O caso Itabira Iron. Porque o, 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 a posição do, do Arthur Bernardes, que era o nacionalista, era: não, nós vamos exportar o ferro, não vamos botar o minério de ferro. Esse debate vai, é, vai se dar dos anos 20 até os anos 40. Como é que o debate é encerrado? Quando o, o governo brasileiro monta a Companhia Siderúrgica Nacional, em 1942, lá em Volta Redonda. A mineração, a partir desse momento, 42, que é. A, a, a Companhia Vale do Rio Doce passa a ser um grande negócio, uma grande companhia nacional com capital estatal de exploração de minério de ferro. né? A cidade de Belo Horizonte nasce nesse coração de ferro, nesse né? quadrilátero, ferrífero, como se diz, mas que não é só ferro, né? é ferro, é ouro. né? É... A, a mina de ouro Velho está aqui do lado, e outras minas também, por perto. Então a cidade de Belo Horizonte, na verdade, ela, ela, desde o início, ela, ela, teve que, ela teve que conviver, convive com essa problemática da liberação. No Brasil, nós temos dois grandes estados produtores de minério de ferro: Minas Gerais e Pará. Minas Gerais, no quadrilátero, e Pará, uh, em Carajás. Uh, a produção está mais ou menos pau a pau, ou seja, mais ou menos 50%-50%. É que, evidentemente, o Carajás é muito mais jovem em termos de atividade econômica do que o minério de ferro aqui de Minas Gerais. Em relação ao modelo econômico propriamente dito, o que a gente pode mencionar é que como nós aqui no quadrilátero ferroviário, né, nós estamos colados com a terceira maior região metropolitana do país, a contextualização social dessas minas aqui é completamente diferente da contextualização social de Carajás, aonde você não tem um aglomerado urbano, muito menos uma região metropolitana. Então é sempre importante nós considerarmos o que, é que está no seu entorno. Né? Então existem populações, existem atributos ambientais que estão sendo ameaçados tudo isso deve ser considerado é, nos aspectos diferenciados desses, desses dois territórios então não há muita diferença em termos de produção mas há muita diferença em termos sociais e também socioambientais que é uma das nossas preocupações é, ambientalistas e também da, da academia então se nós tivermos impactos nos aquíferos especialmente aqui no quadrilátero depois a gente pode mencionar especificamente as singularidades desses aquíferos aqui no quadrilátero, nós estaremos impactando a médio e longo prazo, e às vezes até mesmo em curto prazo, os, os rios que, que abastecem essa terceira maior região metropolitana do país, o que não acontece em Carajás. Hoje, a Vale do Rio Doce, a Vale, né? A vale do Rio Doce, vale, ela, ela gasta 4 dólares para extrair uma tonelada de minério e vende a tonelada por 100 dólares. A margem de lucro da Vale em Carajás é de mais de 90%. 90%. Qual o negócio que tem um lucro de 90%? Nenhum tem. Nem o petróleo da, da Arábia Saudita é tão é tão rentável quanto o minério. Extraído nessas condições. O problema é, são todas as consequências que nós aqui estamos assistindo. É claro que a margem de lucro... É, de Carajás é diferente daqui, porque lá você tem concentrações de minério muito mais do que aqui. Então aqui você vai gastar mais e você vai ter um minério que tem menos teor né, de ferro do que o de lá, por isso as diferenças. Mas a margem de lucro da Vale, da média, deve ser 80%. É muito lucrativo. E esse, essas, minas, eh, de, essas minas de Berro um Velho e outras, continuaram usando o trabalho escravo. É, você mudou a tecnologia, mas a mão de obra continuou escravo. O que significa dizer que não tem essa história de que escravo é incompatível com tecnologia. Foram usados o tempo todo, até o final da escravidão. Aqui a mina de Morro Velho usou escravos na sua operação. Só que a mina não podia ter escravos. A Inglaterra proibia a escravidão. Então a mina alugava escravos. Então tinha gente aqui na região que comprou escravos e que alugava os escravos para a mina. Ela mesma não tinha escravo, mas ela alugava escravos de empresários, entre aspas, da região que tinham escravos. E a mina de Movo Velho chegou a ter 700 escravos, 800 escravos. Mesmo na época do Ciclo do Ouro, né? é, vários acidentes envolvendo, atividades minerárias aconteceram no Ciclo do Ouro. É, um exemplo emblemático é o que aconteceu em 1844, quando a mina de Cata Branca em Itabirito ela desmoronou, né? E vários, vários escravos e trabalhadores ficaram presos na mina. É, tem estimativas na ordem de entre 50 e 100 pessoas que ficaram presas. E elas ficaram presas e não tinham como resgatá-las. Né? Então, para diminuir o sofrimento dessas pessoas, eles inundaram a mina com as pessoas vivas lá dentro. Então, quer dizer, uma coisa de 1844, a gente vai tendo essa repetição. Né? Por quê? porque a atividade da mineração ela ainda não se preocupa ou não é, é principal fator dela de preocupação a questão da segurança né, no trabalho, a questão de investimentos em tecnologias é, mais adequadas, mais avançadas, que vão garantir a segurança das pessoas de forma adequada. Né? Essas duas barragens que se romperam, elas usavam técnicas... De alteamento que não são adequadas. Né? É, existem técnicas muito mais modernas né? é, que causariam, que teriam é, um, uma perspectiva de dano muito menor do que aquelas que são utilizadas. O que é mais lucrativo? Né? O, que, é que, nós vamos, o que, é que nós vamos fazer para ganhar mais dinheiro? Se você quer ganhar mais dinheiro, você abre mão de uma série de cuidados que você tem que ter. Para a proteção ambiental, para a proteção das pessoas, né, dos, dos que estão envolvidos na operação. Que barragem do rejeito é uma estrutura que ele precisa, porque senão não tem a mineração. E ela quer a estrutura mais barata. Então ela quer do jeito que é está aí posto no território. Ela não se preocupou se eu estou minerário em buscar uma outra forma de disposição dos rejeitos a seco. Não se preocupou em não deixar essas estruturas onde tivesse pessoas na zona de morrerem soterradas. Ela não se preocupou com nada. Ela só queria continuar os seus complexos minerais. E aí ficou entulhando de estruturas de rejeito ao redor delas. Obviamente, ela tinha plena consciência das possibilidades de, de, de uma catástrofe, se tendo uma barragem acima das instalações industriais né, da, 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 da mina. E a legislação, em vez de se ter tornado mais restritiva, foi meio que abrindo brechas para não impedir o setor minerário de continuar com esse modelo. É, então fica a pergunta: se está valendo a pena todo esse modelo econômico? Então, com certeza, para os acionistas das mineradoras, esse modelo econômico está ótimo, né? Por outro lado, para os moradores do entorno direto das minerações, né? Ou para a, a Belo Horizonte e os seus, seus, seus municípios componentes da sua região metropolitana, a resposta, com certeza, é não. Não está valendo a pena. A primeira coisa que eu acho que é importante ficar claro nesses casos é que não são acidentes. Né? Não são, são desastres, né? mas na verdade são é... ocorrências mais do que previsíveis. Foram crimes, foram tragédias. Não foram acidentes no nosso entendimento, porque acidente é algo que você não pode prever ou que acontece. Não foi isso, está comprovado em todas as investigações. Na verdade, são, a meu ver, são crimes ambientais que foram cometidos pelas empresas e são vários, não foram apenas, né, a rompimento da, da barragem do Fundão, lá em Mariana, nem né? do Corredor Feijão em Brumadinho. Na realidade, Minas Gerais tem um histórico nos últimos 15 anos de sete rompimentos de barragem. Então, antes desses dois, no ano anterior ao rompimento de 2015 Teve um rompimento em 2014, da Herculano Mineração, que é uma mini-mina da Vale, que matou três trabalhadores e quase chegou no Rio das Velhas. E nós tivemos em 2001 o rompimento, era uma cava com rejeito em macacos, que também matou cinco pessoas e foi um caos ambiental. E tem outros em outras regiões que eu não me recordo agora, mas sempre relacionada com barragens de rejeito. Então, não é uma exceção, não foi um imprevisto. Nós temos uma situação recorrente de rompimentos de estruturas com rejeitos em Minas Gerais. Isso tudo são, são casos de negligência das empresas, do poder público contra a fiscalização e de descaso com a população. Né? São, não precisa dizer né, se o número de vítimas né, em Brumadinho, por exemplo, são quase né, 270 pessoas mortas lá, né, no, no, em circunstâncias que a empresa lá, a Vale, ela tinha consciência dos riscos que estava correndo, tinha relatórios que apontavam para as eficiências de estabilidade da barragem. Ambientalmente falando, o impacto daqui comparado com o Beto é muito menor, mas na questão de mortandade é muito infinitamente talvez a maior tragédia do Brasil de mineradores, né? Ele é menor pela distância que a lama percorreu, nós estamos falando apenas de 9 km. A quantidade de de material que tinha que era depositado nessa barragem. É, tipo assim, são 12 milhões de metros cúbicos e Mariana eram 50 milhões de metros cúbicos. O que impactou mais foi exatamente a morte de pessoas. E no caso de Mariana, o desastre que afetou toda a bacia do Rio Doce, que é a segunda bacia mais importante do estado de Minas Gerais, a quinta bacia do país, né, do Brasil, e que afetou até o Oceano Atlântico, né? E que praticamente matou o rio, né? então isso é uma coisa assim, inaceitável. Não dá para chamar isso de acidentes e a culpabilidade isso precisa ainda ser imputada. Se a gente pegar a análise dos dez últimos anos dos rompimentos de barragem em termos mundiais, o que que a gente observa? O Brasil ele está nos dois piores rankings, né? Minas Gerais está nos dois piores rankings. Nós tivemos o maior é, rompimento em termos de danos ambientais com rompimento é, da barragem de Fundão é, e nós tivemos o maior evento em termos de prejuízo social e mortes de pessoas com o rompimento de córrego do Feijão. Então o Brasil, Minas Gerais e o quadrilátero ferrífero estão nos últimos 10 anos no topo desse ranking é, muito negativo, né? muito triste de se ver. Mesmo depois dessas duas tragédias causadas por, por crimes? não Houve alteração na forma que o Estado e na forma que a, o setor minerário quer tratar as barragens. Então, assim, em termos socioambientais, assim, é, é, inaceitável. é inaceitável. É inaceitável que o Estado não é, preveja na sua legislação é, condições mais rígidas de controle disso, e é inaceitável que é, ele permita né, a, a operação de empresas e que as empresas operem isso com a visão basicamente de lucro para os seus acionistas que não leve em consideração minimamente os requisitos para a sustentabilidade da, da vida da população É absolutamente inaceitável é, em Minas Gerais que é onde eu atuo como ambientalista há 18 anos a relação entre Estado e mineração ela é uma relação tão estreita né a gente às vezes usa que é uma relação até umbilical é, e isso não é de hoje né se a gente for olhar na época lá do ciclo do ouro e a gente for olhar a história, também era a mesma relação muito forte. Hoje essa relação tem certas situações e a gente tem muito acúmulo de provas em que chega a ser promíscua, é, onde o Estado se coloca a serviço dos interesses minerários em contraponto aos interesses da sociedade, do meio ambiente, né, da garantia para as futuras gerações, como rege a Constituição. Então essa relação ela é feita é, de muitas formas. No âmbito da gestão ambiental em si, o funcionamento da Secretaria de Estado do Meio Ambiente, o funcionamento de todos os atores que estão nessa coisa, de, por exemplo, de licenciamento, de outorga de água, a relação é tão estreita que, nos próprios ritos dos processos de licenciamento, a gente comprova que o empreendedor e a mineração sempre têm prerrogativas tais que não sobra muito espaço para a sociedade poder garantir o seu contraditório e, por, e por, o porquê está questionando uma atividade minerária num determinado lugar. Quando você pega a relação de processos prioritários do pro Estado, praticamente todos da Vale estão lá, o da Anglo América, o da Sano Norte de Minas, os projetos das grandes minerações em Minas estão todos considerados projetos prioritários do pro Estado. A retomada da Samarco foi considerada pelo Estado como projeto prioritário para Minas, mesmo se sabendo que a Samarco e a Vale BHP não recuperaram praticamente nada do que foi destruído em 2015, não indenizaram devidamente praticamente ninguém, ou seja, são uma empresa inadimplente e que ainda é considerada pelo Estado como um projeto prioritário para retomada. Então eu estou dando um exemplo. Em Minas Gerais, o setor minerário é tão voraz e conta com o Estado de tal forma que nem a Serra da Piedade, que é o ícone em termos daqui dessa região, em termos de altitude, em termos de um patrimônio cultural, porque lá foi a famosa Serra de Itaberabaçu, conhecida pelos índios, um marco paisagístico, um santuário, nem uma serra com essa relevância cultural, histórica, paisagística, religiosa, nem ela. Pode-se dizer, ok, essa serra de Minas, ela está salva da mineração. E a sociedade, nessa situação, sempre é muito árduo, é muito difícil tentar fazer um contraponto, porque as cartas já estão todas marcadas em prol da mineração, contando com o agente Estado que na realidade a competência dele é de cuidar do interesse coletivo, não, cu não cuidar dos interesses privados de um determinado setor econômico de Minas, que é a mineração, tem outros setores econômicos, que inclusive estão sendo lesados por essa escolha da mineração do Estado. E isso nunca se apresentou, através de um estudo econômico, o quanto outros setores econômicos de potenciais de Minas Gerais estão sendo lesados por causa da escolha do Estado de Minas, apoiar incondicionalmente o setor minerário. É compromisso governamental ele segue muito uma agenda eleitoral, né? Então quando é de, do interesse de determinados partidos se promoverem as custas do meio ambiente, como foi que aconteceu no, na, no parque da Serra do Gandarela, que foi criado exatamente no momento eleitoral crítico, é nós então começamos a perceber que nem tudo o que se fala é o que se faz. E não tenho visto desde que cheguei nenhum governo comprometido efetivamente com a segurança hídrica, né? ou seja, com a, a preocupação de mantermos né, os aquíferos, que são águas subterrâneas, e as águas superficiais é, é, ambientalmente saudáveis é, a longo prazo. Então a gente vê, por exemplo, outorgas para empreendimentos que não levam em consideração a relação entre águas subterrâneas e águas superficiais, é, é, licenciamentos né, de empreendimentos também que ignoram essa relação e, principalmente, a interação de um empreendimento com o outro. O Estado faz, inclusive, defesas incondicionais no caso da água, para não prejudicar o setor econômico, entre eles a mineração, que usa grandes quantidades de água, impacta grandes quantidades de água, em detrimento até da garantia de água para uma região metropolitana. Então, é, são muitos exemplos que a gente tem para mostrar que essa relação, para além de umbilical, tem muitas situações que chegam a ser promíscua. E o grande, a nossa grande discussão hoje, inclusive, com o estado de Minas Gerais, é que eles estão em conversa com a Vale é, para fazer o plano de recuperação ambiental. Só que não levaram em consideração a questão do impacto local. É, não trouxe é, o por exemplo o governo do município para tratar desse assunto então as decisões de como será feito após o resgate porque tudo agora depende da finalização do resgate né uhum. é, depois disso o governo de Minas tem que apresentar enquanto secretaria de acemade tem que apresentar é, o que será imposto para recuperação Vai deixar a lama? Não vai deixar a lama? É, qual seria a, a questão é, científica mais adequada para o impacto, né? ou para mitigação do impacto? Seria deixar a lama e tra trazer mais terra, igual foi feito em Mariana? Não, seria retirar? Essa discussão é, se retirou inclu o, o município. É, dessa discussão inicial sabe num segundo momento no momento em que esse plano estiver pronto ou pelo menos já bem estruturado minutado vamos dizer assim que, que vai ser imposto a vale é aí vocês entram é, e aí eu falei eu inclusive falei com, com o secretário adjunto na época eu falei mas escuta é, vocês então o, o governo de Minas Gerais vai decidir é, por si per si, é, se a lama fica se a lama sai ah, mas tem vários estudiosos envolvidos. Eu falei assim: mas qual que seria a legitimidade de um plano desse imposto a vale sem a participação do ente local? E fiquei sem resposta. Eu acho que no caso de Belo Horizonte, a, a relação com a mineração está muito associada à Serra do Curral. Né? Que foi e ainda é um dos símbolos da cidade, uma das, das, das imagens né, da, da cidade que define um pouco a sua, a sua identidade, sua memória, tem a ver com a serra. E na medida em que a, a serra foi sendo minerada, né, foi sendo comida por trás, né, porque você olha pela frente não tem nada, mas se você olha fundo você vê o quanto de, de estrago foi feito no, no na mineração de minério de ferro, sobretudo ali na Serra do Curral. isso tem uma tem uma questão relevante para o futuro de Belo Horizonte. O principal aquífero da região inteira é a Serra do Corral. Já a água que hoje nós usamos e que vamos precisar usar ainda por muito tempo, está, de alguma maneira, preservada pela serra. A destruição da serra do Curral é algo que ameaça é, a, o abastecimento de água da população dessa região inteira. Né? Então, tem uma, uma ligação muito importante entre a serra, o minério que está lá, e a água que está. Né, Subterrânea ali. No quadrilátero, nós temos então Belo Horizonte colada na Serra do Curral, que já é o início norte do quadrilátero ferrífero. E uh, nós temos, aí é mais especificamente no quadrilátero mesmo, nós temos uma infeliz coincidência que é o minério de ferro ser o aquífero mais importante de toda a região. E dos aquíferos vem as águas subterrâneas, e as águas subterrâneas elas geram os olhos d'água, que por sua vez vão formar pequenos é, filetes de água, que vão se unindo, vão formar é, córregos e ribeirões, que por sua vez depois vão formar rios. Contas, né, cálculos, que estimam que cerca de 80% de todas as águas subterrâneas do quadrilátero estão armazenadas no minério de ferro. Então, o minério de ferro é o espaço geológico aonde a água subterrânea é armazenada. Na medida em que esse, esse espaço vai sendo minerado, ele vai sendo irreversivelmente destruído. Então perde-se a capacidade de acúmulo de água. A canga, quando ela está presente em cima do, do minério de ferro, ela, apesar de ser muito dura, ela é muito permeável. Então a água da chuva, quando cai, permeia rapidamente a canga e vai ser acumulada embaixo no minério de ferro. Então nós temos uma dobradinha geológica, ou hidrogeológica, extremamente conveniente, que é uma carapaça muito dura por cima, protegendo todas as, as montanhas da sua erosão. Ao mesmo tempo, nós temos uma camada que propicia a infiltração rápida da chuva, que é o melhor cenário que a gente tem. Em contraposição, nós temos aqueles territórios aonde isso não existe e aonde a água da chuva rapidamente encontra os rios né? Então isso propicia enchentes né? isso propicia uma erosão extremamente intensa e em termos de acúmulo de água para abastecimento, a água do, que, da chuva que cai rapidamente no rio ela vai rapidamente também para o oceano, que é o ponto final de todo, de todo o rio. Em contrapartida, quando nós ainda temos reservatórios, né, que são os aquíferos, que conseguem então, armazenar essa água, essa água ela é liberada muito mais lentamente. Então, se nós continuarmos nesse processo, nós estamos condenando todas as futuras gerações, embora o Brasil ainda tenha muito ferro, mas também nós tínhamos muita Mata Atlântica, e hoje não temos mais. E nós também um dia não, não teremos mais o nosso minério de ferro. Então, economicamente, isso é problemático. Hidroambientalmente é um crime, né? a água é uma das commodities, embora não seja hoje ainda comercializado na forma com que é comercializado o minério de ferro, mas nós sabemos dos inúmeros conflitos hídricos que existem no, no mundo, né? muitas é, migrações forçadas são feitas por causa da falta d'água, Oriente Médio é um dos grandes exemplos sobre isso, então a água vai ser cada vez mais um produto raro e muito valioso. E se nós escudarmos agora, ainda há tempo de nós salvarmos né, uma boa parte do quadrilátero. E aí a da Serra do Gandarela também tem uma característica importante, ela está num divisor de águas entre uh, a bacia do Rio das Velhas, que por sua vez é um afluente do São Francisco, e a bacia do Rio Piracicaba, que é um dos afluentes da bacia do Rio Doce. Né? Então, Minas Gerais não é considerada a caixa d'água do Brasil à toa nós temos uma posição geográfica muito peculiar, meio que no centro do Brasil, tirando a Amazônia, e nós temos também grandes altitudes. E quanto mais alta é um ter... quanto mais alto é um território, mais importante é aquele território para as recargas dos aquíferos, porque se a gente quer acumular a água, aquela gota d'água que cai numa montanha lá na sua crista ela vai ficar acumulada naquele território por muito mais tempo do que uma outra gota d'água que cai próxima de um rio. Então, quanto mais alto for né, a nossa morfologia, a nossa geomorfologia, as nossas montanhas, mais importantes são esses territórios para o acúmulo subterrâneo de água. Então, quando a gente fala sobre a segurança hídrica né, da região metropolitana de Belo Horizonte, é importante que a gente entenda que a região metropolitana é composta, evidentemente, pela sua sede, que é o município de Belo Horizonte, muitos municípios do seu, do seu entorno e alguns, ainda chamados colar da região metropolitana. Em termos de abastecimento, a COPASA tem na região metropolitana quatro grandes SINs, que são sistemas integrados, que é o Paraupeba, o Rio das Velhas, Mou Redondo e Birité Barreiro. São quatro sistemas de captação, tratamento e distribuição. Desses quatro, os dois é, infinitamente maiores e incomparáveis com os outros dois são o Paraupeba e o Rio das Velhas. Porém, temos dentre esses dois, o Paraupeba e o Rio das Velhas, nós temos uma diferença crucial. Todo o sistema Rio das Velhas ele é abastecido por uma única captação, que é a captação de Bela Fama, que fica em Honório Bicalho, e a captação é feita diretamente da calha do rio. O sistema paraopeba é composto, era composto por três é, bacias de acumulação. Depois, com a crise hídrica de 2014, a Copaz achou por bem criar um, um quarto é, ponto de captação e foi o ponto que foi perdido agora com a, o rompimento da da bacia da, de rejeito da, da Vale. Então, ter uma captação de água na calha do rio significa que qualquer é, acidente que ocorra em toda a sua bacia vai, em algum momento, chegar lá. Então, a captação de Bela Fama, né, que é dentro da bacia do Rio das Velhas e que abastece 70% de Belo Horizonte, e mais muitos outros municípios, e se a gente fizer uma conta rápida, dá em torno de 2 milhões e meio de pessoas que são abastecidas pela sua única captação de água. Então a gente entende que, se houver qualquer rompimento, por exemplo, de uma, de uma bacia de rejeito acima da captação de Bela Fama, 2 milhões e 400 mil pessoas terão a, seu, a sua água de abastecimento interrompida e talvez irremediavelmente comprometida em termos de qualidade. Então, uh, o que nós estamos vivendo hoje é um cenário pré-apocalíptico. Ou seja, nós temos três bacias hidrográficas importantes: quer dizer, a bacia do, do, do Rio Piracicaba, a bacia do Velhas e a bacia do Paraupeba. Do Paropeba. dois deles já foram já foram impactados. Quer dizer, o doce completamente compactado é impactado pela, pela, pelo rompimento da, da Samarco, o Paraupeba pelo, pelo rompimento da, da Vale no corre do feijão, e a bacia central é a que abastece Belo Horizonte, a, é a capital. Né? Então, nós somos a bola da vez. E se não forem tomadas precauções, e precauções honestas, sérias, né, nós estamos correndo realmente um risco de desabastecimento. É possível fazer uma exploração desses recursos de maneira sustentável? Sim, pode ser, desde que você consiga quantificar né, e providenciar alguns tipos de compensação. Agora, é, na escala que vem sendo feita, isso é absolutamente impraticável. Nós temos uma definição clássica que diz que todo empreendimento sustentável né, ele tem que ser é, economicamente viável, ele tem que ser ambientalmente correto é, e socialmente justo. Existe uma linha mais moderna que fala que tem que também ser culturalmente aceito. E eu, por minha conta e risco, criei um quinto item que é eticamente conduzido. Mas essa atividade ela tem que mudar né, essa perspectiva dela e começar a trabalhar não só em cima de preceitos legais, mas em cima também de princípios geoéticos. Então há necessidade de um tempo maior e um respeito maior ao tempo, ao meio ambiente e às pessoas. Acho que esse seria uma consideração a ser feita quando a gente pensa em uma mineração sustentável e, consequentemente, eticamente, vamos dizer assim, dentro de um processo mais ético. Mas isso significa também mudar os nossos valores. Os critérios que devem reger essa, essa vida ética são outros.